São 5 horas. Eu queria, então, inicialmente, agradecer todas as pessoas que estão nos acompanhando no YouTube, né? Hoje a gente tem um webinar muito importante que tem a ver para mostrar e discutir como a pesquisa financiada pela FAPESP salva vidas e gera empregos. Para isso, a gente convidou uma série de pesquisadores, líderes dentro aqui do Brasil e também do exterior, que é a professora Maiana Zatz, o professor Hernan Chernovitch, professor Jorge Calil, professor Vanderlei Banhato. Então, a ideia, e claro, a professora, que não é professora, mas é a atual secretária atual do governo, né, de desenvolvimento econômico, que é a professora, que a desculpe novamente, que é a Patrícia L. Ela vai naturalmente atrasou um pouquinho, né? Ela deve entrar já entre a gente daqui mais ou menos uns 10, 15 minutos. Então a gente já vai diretamente começar dando a palavra para cada uma das pessoas que estão aqui hoje. Então vamos começar com o professor Hernan, depois na sequência a Maiana, o Calil, o Vanderlei e finalmente a Patrícia L. Cada um deles vão ter 6 minutos. E a duração, como vocês sabem, é de 1 hora, de 60 minutos, e a meia hora final, então nós vamos deixar para discussão entre eles e também perguntas, sugestões das pessoas que estiverem nos acompanhando lá no YouTube, né? Então eu queria agradecer a todos por ter aceito esse convite, né? Vocês sabem que é muito importante trazer para a sociedade exatamente esse papel que a FAPESP ela tem atualmente hoje, né? E é isso que a gente vai procurar mostrar através dessas apresentações desses pesquisadores. Então, eu passo diretamente a palavra para o professor Hernan para ele dar início aí. Por favor, professor Hernan. Bom dia a todas e todos. Eu vou em 6 minutos. Em 6 minutos é muito difícil para qualquer um de nós dizer muita coisa. Mas eu vou tentar responder 3 perguntas. Primeiro, por que temos hoje que adotar uma posição de defesa da FAPESP? Depois, quais são os perigos de um corte nos repasses do Estado à FAPESP? E, por último, quais são as forças que se opõem a essa proposta de corte? Para começar, eu quero ir lendo aquilo que eu vou dizer, porque se eu falo de improviso, eu certamente vou levar muito mais tempo daquilo que se propõe nos 6 minutos. Bom, primeira pergunta. Por que temos que adotar uma posição de defesa da FAPESP? Como vocês todos fazem parte de história e são testemunhas dos efeitos do investimento da FAPESP em pesquisa, devem se lembrar que programas e projetos da FAPESP permitiram, entre muitas outras coisas, que certamente a doutora Zatz, o doutor Calil e o doutor Banhato vão detalhar, permitiram, por exemplo, o Programa de Pesquisa Inovativa em Pequenas Empresas, o PIP da FAPESP, que completou 20 anos. O PIP apoiou quase 2 mil projetos de pesquisa a mais de 1.000 pequenas empresas de base tecnológica situadas em 127 cidades no estado de São Paulo. É bom dizer que algumas dessas empresas já viraram unicórnios. A FAPESP é, no fundo, um real de investimento em pesquisa relacionada com agro. Só nesse assunto tem um retorno de R$ 27 em aumento de produção. O estado de São Paulo, graças à FAPESP, produz quase a metade de todo o conhecimento gerado no Brasil. A FAPESP tem captado milhões de reais de empresas na construção de centros integrados de pesquisa tecnológica avançada, em parceria com universidades, em um programa de 10 anos de duração. A FAPESP conseguiu construir o mais avançado sistema público e privado de saúde no país. E é por isso que a operação da FAPESP
uma organização de prestígio global deve ser defendida. Agora, vamos olhar quais os perigos de um corte no repasse do Estado à FAPESP. A gente tem que reconhecer que a pandemia, além da tragédia das mortes e da sequela dos recuperados, produziu uma contração econômica severa no Estado e no país. Mas cortes lineares são sempre irracionais. E, por isso, investimentos que podem produzir efeitos perversos a curto, médio e longo prazo devem ser protegidos. É importante salientar que todos os projetos apoiados pela FAPESP são multianuais, variando desde 2 até 10 anos. E a garantia de continuidade dos projetos que permitiu os resultados que vão ser apresentados e aqueles que eu comentei em cima. Se os recursos da FAPESP diminuírem 30%, o total a ser repassado pelo Estado seria 20% menor que o investimento executado em 2019. Esta diminuição resultaria na incapacidade de aprovação de novas bolsas ou projetos e poderia também resultar em dificuldade de honrar alguns compromissos já assumidos em projetos de longo prazo. Estes exemplos mostram como um corte irracional pode simplesmente acabar com o sistema de pesquisa que até agora permitiu ao Estado de São Paulo a pujança que o Estado tem, um crescente esforço para diminuir a iniquidade e também cumprir com todos os objetivos do milênio. Por último, a terceira pergunta que eu quero rapidamente responder são quais as forças que se opõem a esta proposta de corte. As forças que se opõem à proposta de corte são de várias naturezas, pois o investimento do FAPESP em pesquisa, em inovação, em formação de pessoal, atinge toda a sociedade paulista. A oposição à proposta de corte no aporte à FAPESP no projeto de lei 627, por vir de segmentos sociais distintos, se manifesta de várias formas e sempre podem se imaginar formas ou maneiras que esta defesa da FAPESP se faça ainda muito mais forte. Destaca-se nesse coral de repúdios, porque um coral tem muitas vozes se opondo, a ativa participação de associações como a Academia Brasileira de Ciências, a Academia Paulista de Ciências, a Sociedade Brasileira para o Progresso das Ciências, o Conselho de Reitores das Universidades Estaduais Paulistas e inúmeros cientistas e acadêmicos. Destacado reconhecimento ao papel da FAPESP no apoio a companhias, hoje bem consolidadas, foi claramente explicitado por empresas como Nanox e Magnamed. É claro que neste grupo poderiam se juntar outras, como todo o setor de agronegócios, que sabe quanto o investimento da FAPESP foi essencial para atingir o grau de eficiência de produção de hoje. Bem poderia também se juntar a esse coral empresas farmacêuticas, pois sem a FAPESP, os cientistas que nela trabalham jamais teriam se formado. Terminando, eu queria botar um slide e eu não sei como. Ah, tá aí. Stop share. Screen share. Próximo. Outro. Ops. Um probleminha no fim, tudo bem. Para finalizar, eu acho que existem motivos concretos para defender a FAPESP. Eu acho que o corte proposto no projeto de lei 627 é, no mínimo, irracional. E, por último, as forças que se opõem a essa proposta
estão, e esse é um aviso, estão hoje apenas começando a se manifestar. Eu acho que não passei dos 6 minutos, obrigado. Exato. É só descompartilhar, né? Uhum. Pronto. Beleza, beleza. Muito bem. Bom, Patrícia já está entre nós aí. Seja bem-vinda, secretária. Muito obrigada, Hélio. Obrigada a todos. Aproveito para cumprimentar todos que estão aqui presentes hoje. É uma honra estar aqui com vocês. Beleza. Vou tirar a máscara que agora consegui ficar aqui devidamente distanciada de todos. Beleza. Bom, então na sequência, Baiana, a tua vez agora. Bom, eu queria agradecer muito o convite, a organização, agradecer ao Hélio por organizar esse webinar e pela oportunidade de defender a nossa querida FAPESP. E eu vou falar dos... Vocês estão vendo meus slides? Ainda não. Ainda não. Não? Embaixo aqui, você colocou o share screen. Ah, desculpa. Vamos lá. Vocês não estão vendo? Ainda não, então acho que você não compartilha. Botar share screen, depois você tem que botar o share. Compartilhar. Depois você escolher o arquivo. Não estou conseguindo. O arquivo está aberto já? O arquivo está aberto, eu não estou vendo o share screen aqui. À direita embaixo da tela que se abriu. Bota embaixo, bota teu mouse embaixo da tela. Olha, melhor você apresentar antes, eu vou fechar, vou abrir de novo, tá? Troca a posição para não atrasar mais, tá bom, Hélio? Ok. Calil, você pode começar? Posso, eu não tenho slides. Então, eu acho que o Hernan falou muito bem que existe uma grande geração de conhecimento aqui em São Paulo, quando comparado com o resto do Brasil, e é numa posição, inclusive, privilegiada em termos mundiais. Nós temos aí uma concentração de pessoas que geram conhecimento, que é muito grande. Aí a pessoa vai dizer, bom, e para que serve gerar conhecimento, se conhecimento é uma coisa de intelectual que fica aí entre os livros? Não, não é. E cada vez que nós temos um problema na sociedade, as pessoas às vezes não se dão conta que o governo, a sociedade em geral, vai chamar as pessoas que geram conhecimento, que estudam aquele problema para tentar resolver a situação, né? E isso acontece sempre. As pessoas acham que as pessoas simplesmente brotam de algum lugar para falar e dar opiniões e tentar trazer conhecimento para as decisões de governo. A outra coisa também é que por exemplo, as pessoas dizem, bom, essa pandemia nos pegou de surpresa. Não nos pegou de surpresa. Nós sabíamos que ia ter uma pandemia. Nós sabíamos que essa pandemia seria um vírus respiratório. O que nos pegou de surpresa, simplesmente, é que nós achávamos que ia ser alguma variação da influenza, e não um vírus novo como o coronavírus. Mas existia gente aqui no Brasil, né, que a gente conversava e que a gente estava se preparando, sim. Tanto é que quando começou essa doença, chegou aqui, nós, imediatamente aqui em São Paulo, conseguimos isolar o vírus, colocar o vírus em cultura, conseguimos sequenciar esse vírus, saber quais eram as condições desse vírus que estavam chegando. Logo começamos a fazer estudos de comparação clínico-laboratorial, em que nós observamos os pacientes. Nós fizemos um grande número de contribuições para melhorar o tratamento. Talvez a mais característica seja a inclusão dos anticoagulantes no tratamento. Mas nós escrevemos muito melhor a doença, porque nós tínhamos um sistema na Faculdade de Medicina para poder avaliar, fazer autópsia guiada por ultrassom, que permitiu fazer o que ninguém no mundo fazia, que eram as necrópsias dos pacientes que morriam. E tudo isso é fruto da FAPESP, porque nós somos treinados, estão aqui. Nós muitos estamos aqui. O Hernan, que é do Chile, está aqui porque, muito provavelmente, porque a FAPESP deu condições para ele trabalhar. Assim como eu, que sou do Rio Grande do Sul, estou aqui porque a FAPESP dava condições de trabalhar. E por isso mesmo que nós, imediatamente, quando surgiu a pandemia, juntamos as forças que nós tínhamos aqui em São Paulo para começar um programa importante, que é o desenvolvimento de uma vacina para a Covid. Então, não só nós estamos desenvolvendo, como nós temos um espírito crítico de olhar as vacinas que outros fazem. E a gente sabe que os outros estão fazendo, na verdade, são vacinas que são uma aposta entre dois tipos. Ou é a vacina inativada, que é o vírus morto, digamos assim, ou é a vacina da proteína da Spike. Nós, no nosso grupo, desde o início, nós achávamos que a vacina deveria ser mais complexa,
e nós estudamos um grande número de voluntários que tiveram a doença e estamos descrevendo todo um espectro de resposta imunológica celular e humoral, ou seja, anticorpo e células, o que nos fez desenvolver uma vacina que é bastante inovadora e que nós temos a tranquilidade de dizer que vai ser uma vacina mais definitiva, porque nós vamos estimular as células de todos os indivíduos e não apenas alguns, como talvez aconteça com essas vacinas, e vamos desencadear uma resposta que seja mais duradoura e mais ampla. Então, tudo isso se fez porque existiam interações entre grupos de pesquisa em São Paulo, particularmente entre nós, a Faculdade de Medicina, dentro do ICB da USP, dentro da Unifesp, e dentro da farmácia também, da USP, e que conjuntamente conseguimos trabalhar de uma forma sinérgica para resolver um problema que é mundial. Além disso, todos nós já fizemos aqui em São Paulo, desenvolvemos métodos diagnósticos, né, métodos de avaliação da resposta celular, que não existe ainda no mundo, e que a gente pode oferecer isso para a sociedade de uma forma de avaliação de como que as pessoas estão no estado atual de epidemia no Brasil e como que a gente pode enfrentá-lo. Mas, em todo caso, como eu digo, a vacina segue com um grupo muito forte de cientistas que só está estabelecido em São Paulo por causa da FAPESP. É isso que eu tinha para dizer. Bom, eu não sei o que aconteceu com a Ana, que ela saiu do grupo, vamos ver se ela entra. Então, acho que para a gente dar sequência, vai você, Vanderlei, até ela poder reentrar, inclusive, tá bom? Acho que seu microfone, Vanderlei. Acho que seu microfone está desligado. Vanderlei, você está com o microfone fechado. Liga teu microfone, Vanderlei. Vanderlei, liga teu microfone. Ah, liguei. Isso, agora compartilha. Está compartilhado ou não? Não, ainda agora não. Agora não, estava antes. Estava antes. Então, calma. Vai. Tem que ser paciente. Tudo tem que ter o seu devido momento. Está compartilhado? Agora sim. Agora só pode. Isso. Põe tela cheia. Muito bem. Então, eu vou falar um pouco do programa CEPID e, de uma forma muito rápida, dizer para vocês o papel da FAPESP na transformação de ciência em economia e também uma economia com responsabilidade social. Eu tenho um dos centros aí da CEPID, que é um dos centros que conjuga várias instituições, vocês estão vendo o nome das instituições, e a gente, no momento, conjuga, inclusive, outras instituições e estamos transformando essas outras instituições em instituições mais fortes. É um centro que tem mais de 120 pessoas trabalhando em conjunto. E nós temos uma missão aqui de fazer ciência na fronteira do conhecimento, isso já foi dito. Nós fazemos divulgação e educação, e essa é uma forma de complementar a educação de ciência que o Estado oferece. E nós todos sabemos que a educação científica no ambiente informal, ela é até mais eficiente. E nós temos também um programa de inovação e empreendedorismo com esse conhecimento gerado. Essas são as missões que a própria FAPESP nos dá no programa, tá certo? Um elenco muito grande aqui de grupos de laboratórios que trabalham, você vê um monte de gente aí de branquinho, que certamente trabalha em coisas relacionadas com a saúde. Muito bem, o nosso centro tem todo um arcabouço, eu vou falar de algumas coisas, mas nós nos determinamos, junto com a FAPESP, a fazer pesquisa na fronteira em várias áreas, que envolve ótica, aqui o meu centro é um centro de ótica, mas que também envolve difusão de conhecimento. O estado de São Paulo é o estado que mais divulga ciência no Brasil, e que também faz inovação, e que também faz inovação com responsabilidade social. Bem, em termos de tecnologia, eu vou dar alguns exemplos, que é muita coisa que a gente faz. Nós aqui, devido ao investimento da FAPESP, montamos os primeiros relógios atômicos de todo o hemisfério sul. Provavelmente, Hélio, nós não poderíamos estar conversando aqui se não tivesse relógios atômicos
de alguma maneira, sincronizando a transferência de sinal. Pois bem, a FAPESP nos ajudou a montar os primeiros relógios atômicos e o Brasil é, de todo o hemisfério sul, o único país que aplica em metrologia científica de tempo e frequência, com consequências das mais distintas, desde o programa de satélite até o sistema de veículos autoguiados e rastreados através de satélite. Nós temos um programa nacional do câncer de pele que advém da ciência, é feito ciência básica, é desenvolvido tecnologia. Hoje nós estamos atuando em 100 centros em todo o Brasil, já tratamos mais de 8 mil pacientes no câncer de pele, todo mundo sabe que o câncer de pele é um problema, são 350 mil novos casos no Brasil por ano, e é um dos cânceres que não deveria matar o quanto mata. E nós temos a técnica de ação fotodinâmica, que tem resolvido muito o problema, tanto é que o Conitec está considerando colocar essa tecnologia, que já está aprovada pela Anvisa, inclusive, no SUS, no Sistema Único de Saúde. Né? E hoje nós atingimos um nível de solução do problema do câncer de pele de 95%. E somos capazes de tratar a lesão de uma forma ambulatorial, e isso seria muito bom para o Estado que está precisando dessas tecnologias. Muito bem. São muitos centros no Brasil todo, são 100, mas o Estado de São Paulo, como você pode ver, tem várias localidades que estão sendo beneficiadas. Em termos de doenças crônicas e novas terapias, saiu aqui das pesquisas essas terapias para poder tornar a vida das pessoas melhores. Nós temos aí as técnicas com pressão negativa e fototerapia para o tratamento das consequências do Alzheimer, está aí na internet, saiu até no Jornal Nacional, que essa terapia quebra a rigidez muscular e a dor, permitindo ao paciente fazer os seus exercícios e ter uma vida condigna. Nós estamos trabalhando aí na artrose e artrite, com técnicas de ultrassom e laser, e também estamos trabalhando na fibromialgia, como vocês viram outro dia, inclusive aí no Bem-Estar, dando um destaque especial, porque é a primeira terapêutica para a doença de fibromialgia que tem. Isso tudo ataca as consequências que a doença tem. Mas aqui vem as novidades, o controle microbiológico. Como o professor Calil disse, nós já estamos numa pandemia com as bactérias resistentes. Nós temos que atuar nisso. E os trabalhos que a FAPESP vem investindo permite a gente trabalhar nisso. Nós estamos atacando técnicas para o controle das faringotonsilites, que não usam antibiótico. Estamos tendo um sucesso de 94%. Estamos tratando pneumonia resistente, uma técnica inovadora, tanto é que muitas empresas internacionais estão querendo a tecnologia, que envolve a inalação de uma molécula e uma iluminação extracorpórea e eliminação da pneumonia. E os resultados em animais, inclusive porcos, são muito animadores. A infecção, quando o paciente tem intubação, nós também resolvemos, graças a um conjunto de alunos pós-doc e financiamento da FAPESP, coisa que vai chegar no mercado em alguns meses. Um tubo endotraqueal que é autolimpante, ele não permite a formação de colônias bacterianas, portanto, evita a infecção durante o processo da intubação. E se, como vocês sabem, inclusive tem médicos aí, o processo de intubação é um processo que quase sempre leva a um quadro infeccioso, inclusive na Covid, é o que tem levado muita gente ao óbito. Muito bem, não basta só fazer a ciência, nós estamos levando a ciência para o mercado. Só no meu centro são 46 empresas formadas na área de ótica, empregando hoje 1.100 funcionários aqui na região, com mais de 80 produtos disponíveis no mercado e mais de 72 milhões de impostos pagos por ano, uma grande parcela do qual vem para o próprio Estado. Só para relação de impostos pagos diretos, é um fator de 1 para 10 entre o que se investe e o que o Estado ganha só de imposto, sem contar os outros indiretos de serviços sociais, tudo isso que essas empresas pagam. Nós fazemos uma difusão exemplar,
temos canal de televisão, já estamos dando aula na internet quando isso é ainda uma brincadeira, temos canais de televisão disponíveis, eu não sei se vocês sabem, mas na rede municipal de ensino, mais de 70% das crianças não têm internet, mas têm televisão. E nós estamos disponibilizando através dos programas de difusão financiados pela FAPESP, educação para essas crianças, coisa que o Estado ainda não conseguiu fazer. Claro, está fazendo um pouco na TV Cultura, que é uma coisa brilhante, mas nós estamos fazendo com os mesmos professores das crianças. E tem sido um sucesso muito grande. Muito bem. Aqui tem uma frase em inglês, né? Que ela diz assim: "If you don't stand for something, you will fall for anything." Então nós temos que nos agarrar a alguma coisa para vencermos. E não há dúvida que é a ciência. E não há dúvida que precisa do fortalecimento da FAPESP, não de seu enfraquecimento. Então tudo isso mostra o quanto a FAPESP é útil para esse Estado e para toda a sociedade, não é só para a comunidade científica. Muito obrigado. Beleza, beleza. Maiana, está em ordem agora, Maiana, você? Eu acho que sim, vamos lá. Vamos lá. Espera um pouco. Bom, estão vendo meus slides? Não. Oh. Uai, eu pus o share screen. Por que não? Você tem que clicar na sua apresentação na hora que aparecer no share screen. Então, eu pus share screen e depois a apresentação, ou é o contrário? Não. Primeiro você tem que deixá-la aberta no seu computador, só minimizada. Aí, na hora que você clicar, ela vai aparecer. Aí você clica nela. O bom do Web Seminar, que é um momento bom para todo mundo aprender um pouco a vida nova. Não está agora aparecendo? Não. Espera um pouco. Aula de Zoom, ao mesmo tempo que tem... O problema, né? É que vai mudando toda hora, né, Calil? É. Interessante que a gente testou isso antes, né, Maiana, com você. Pois é, por isso que eu não estou entendendo. Eu estou clicando no share screen e está aberto a minha apresentação. Tá, e aí quando, depois que você apertar na sua apresentação, aperta em share. Tá. Aparece embaixo azul, à direita. Share, tá. Muito bem! Apareceu a apresentação? Não. Apareceu um painel aqui do Zoom. E agora? Agora apareceu. Muito bem. Vai lá, tá faltando dinheiro da FAPESP então, pelo seu laboratório, Maia. Bom, então eu vou falar. Desculpa. Eu vou falar também do CEPID, mas depois da apresentação do Vanderlei, o meu CEPID ficou muito, muito modesto. Mas, de qualquer maneira, eu queria falar mais do CEPID, são Centros de Pesquisa, Inovação e Divulgação, e que desenvolve ciência na fronteira do conhecimento e com financiamentos todos a longo prazo. E nós temos três missões, que é pesquisa de ponta, a transferência de tecnologia com impacto comercial e social relevante e divulgação e educação. Então, são 17 centros que atuam em diferentes áreas do conhecimento, em pesquisa básica e tecnológica, medicina, agricultura, pecuária e várias startups de empresas com tecnologia de ponta, como o Vanderlei acabou de mostrar. Eu vou falar um pouco do nosso centro, que é o Centro de Pesquisa Regional Mamãe Células-Tronco, onde nós já estudamos mais de 100 mil famílias com doenças genéticas. E sempre foi uma estrada de mão dupla, os pacientes gerando novas pesquisas e as novas pesquisas atuando no tratamento e prevenção de doenças genéticas. Né? Nós temos várias linhas de pesquisas, eu vou focar em alguns, estudos genômicos. Nós sequenciamos agora os genomas de 1.300 brasileiros saudáveis com mais de 60 anos, que é o maior banco de dados genômicos de idosos da América Latina, e que isso vai ser extremamente importante para a medicina de precisão.
Em relação à transferência de tecnologia, nós conseguimos desenvolver sequenciamento de última geração. Nós temos painéis para análise de mais de 6 mil genes simultaneamente responsáveis por doenças genéticas. E esses testes genéticos permitem confirmar o diagnóstico, iniciar um tratamento precoce e o planejamento familiar em casais de alto risco, prevenindo o nascimento de afetados por doenças graves e letais. Nós temos também um projeto PIP, que são os projetos de interação empresas-universidades, e um que nós estamos desenvolvendo é do xenotransplante no Brasil, que é um apoio da FAPESP e de AMS, e que foi começado pelo professor Silvano Raia. E por que xenotransplante? Então, a cada 30 segundos, um paciente morre em fila de espera para transplante de órgãos. 50% desses pacientes estão em São Paulo e a diálise custa ao SUS cerca de 4 bilhões por ano. Né? E os suínos têm os órgãos mais semelhantes aos humanos. Então, nós estamos editando os genes de suínos para evitar rejeição quando transplantados em humanos. E esse é um projeto também que o Calil, o grupo do Calil, está extremamente envolvido. Isso já se mostrou que corações de porcos transferidos em macacos permitiram uma sobrevida muito longa. Então, a FAPESP investiu 5 milhões nesse projeto e a gente imagina que poderia gerar uma economia de 65 milhões por ano. Nossas pesquisas também com o vírus Zika, nós mostrando que o inimigo está se tornando um aliado, destruindo tumores cerebrais. Nós injetamos células de tumores cerebrais em camundongos que depois foram infectados com o vírus da Zika. E nós vimos uma remissão desses tumores. Em 8 animais houve uma remissão completa, tanto do tumor como das metástases. Esse trabalho foi capa da revista Cancer Research, já teve mais de 1 milhão de visualizações. E agora nós estamos continuando esse projeto com cães que desenvolvem tumores cerebrais espontâneos, muito semelhantes aos tumores humanos. Aqui vocês podem ver, então, um dos cães que foi injetado, o tumor inicial e como é que reduziu o tumor. E aqui um vídeo rápido mostrando clinicamente como é que a recuperação de um dos cães com um tumor injetado com vírus Zika. E a gente espera transferir isso para humanos e principalmente para tumores de crianças que são 100% letais. Um investimento da FAPESP é de cerca de 1 milhão e a gente imagina uma economia de mais de 3 milhões por ano, sem contar o custo emocional de ter uma pessoa com um tumor cerebral letal. Nós desenvolvemos um teste rápido de detecção de COVID na saliva. Então, essas são as pesquisas com coronavírus. E agora estamos estudando como é que a genética influencia a variabilidade clínica em pessoas infectadas pelo SARS-CoV-2. Nós já coletamos amostras de 400 pessoas infectadas e assintomáticas e estamos agora estudando seus genomas. E também temos grande interesse de entender envelhecimento e genômica. Nós já conseguimos coletar material de 8 centenárias e quase 100 nonagenários recuperados ou resistentes também ao SARS-CoV-2. E, obviamente, a gente tem um interesse enorme de saber quais são os fatores genéticos que protegem essas pessoas, né? E também temos o projeto de divulgação e educação. Como o Vanderlei mostrou muito bem, a gente vai às escolas com laboratórios itinerantes, porque, infelizmente, as escolas estaduais não têm laboratórios. Só nosso CEPID já incluiu mais de 300 mil alunos. Se a gente multiplicar isso por todos os CEPIDs, nós vamos ter quase 5 milhões de alunos que são beneficiados com esse projeto. Temos treinamento de professoras, já treinamos quase 700 professores, e exibições científicas, onde nós já tivemos quase 100 mil visitantes, e também exibições em metrôs e com cartazes muito provocativos, onde as pessoas podem depois buscar mais informações no nosso site. E eu queria terminar aqui agradecendo muito, e esse é o nosso grupo de jovens pesquisadores e professores do nosso CEPID. Muitíssimo obrigada e desculpe mais uma vez pelo atraso.
Isso aí, beleza. Olha, então, Patrícia, tua vez agora, Patrícia. Agora é você a dona da bola. Muito obrigada, professor Hélio. Uma honra estar aqui com vocês hoje, acompanhando aqui as falas de todos vocês. Professor Renan, Calil, Vanderlei, professora Maiana Zatz. Muito obrigada, em primeiro lugar, por todo o trabalho e a contribuição que vocês têm dado em todo esse histórico aqui que nós temos da FAPESP. Acho que é sempre uma honra acompanhar e ver a contribuição de vocês aqui, realmente, e que tem feito toda a diferença no nosso estado, no Brasil e, em muitos casos, também no mundo. Uma das razões, quando o governador João Dória me convidou para assumir aqui a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Ciência e Tecnologia, foi exatamente o orgulho de ver uma fundação como a FAPESP prosperando e tendo um papel tão importante na nossa ciência, tecnologia e no desenvolvimento econômico do Estado. Além disso, nesse momento de pandemia, com todos os exemplos concretos que vocês deram, é indiscutível ver a importância de decisões baseadas em dados e evidências, a importância da ciência na gestão dessa pandemia. E no momento que nós estamos hoje também, nós fizemos um trabalho desde o início da gestão da pandemia aqui baseado na ciência, onde, inclusive, não somente os órgãos já formais de governo, mas também novos órgãos como o Centro de Contingência, com especialistas, epidemiologistas, cientistas, que todos estão conectados de uma forma direta ou indireta à comunidade acadêmica científica do nosso estado. E nós vimos aqui como isso tem sido importante para a gestão da pandemia. Hoje, inclusive, é um dia muito feliz. Nós registramos a menor média móvel de óbitos dos últimos 6 meses. Realmente uma conquista muito importante, dado que não é o mesmo cenário que nós estamos encontrando no resto do mundo. Nós estamos vendo aqui países que estavam num cenário de maior controle, como Espanha, Itália, Alemanha, França, Estados Unidos, com a pandemia recrudescendo. Tivemos aí na OMS, na semana passada, 3 dias consecutivos de crescimento de casos no mundo inteiro. E o que nos sustentou aqui foi a ciência, foi a tecnologia, foi o respeito à ciência e o respeito às vidas. Eu ouvi as opiniões e respeito muito todas elas. Não cabe a mim aqui concordar ou discordar aqui, porque eu acho que, em primeiro lugar, ao assumir essa secretaria, acho que fica claro meu papel e meu compromisso com a ciência e tecnologia. Então, estou aqui também em defesa da ciência e da tecnologia, no mesmo lado aqui que todos vocês. E, da mesma forma, o governador João Dória. Acho que ele já manifestou em reuniões com os reitores, com o presidente da FAPESP, Dr. Zago, o compromisso dele com a ciência e tecnologia. Nós tivemos aqui um diálogo muito importante, muito democrático, com relação ao PL 529, e o mesmo está sendo feito agora também com relação ao PL 627. Estamos trabalhando aqui com a FAPESP, com os órgãos do governo, para encontrarmos uma solução, um caminho do meio. Estamos, sim, com desafios grandes de recursos, que nenhum de nós previa quando iniciamos essa gestão, mas eu tenho certeza que nós vamos encontrar uma solução aqui que funcione para todos. Primeiro lugar, preservando o modelo da FAPESP, preservando, e inclusive a FAPESP hoje tem um papel ainda mais estratégico. Houve sim uma redução bastante significativa de investimentos em ciência e tecnologia, não por parte do Estado de São Paulo, mas pelo restante do país. Então, o papel da FAPESP hoje é ainda mais estratégico, mais nevrálgico, não somente para São Paulo, mas para todos os brasileiros e brasileiras. Então, fica aqui a mensagem de reforço do nosso compromisso com a ciência e tecnologia, do reforço também do compromisso com a democracia, e também um agradecimento à dedicação de todos os cientistas que têm trabalhado, em especial agora na pandemia e também no pós-pandemia. Nós temos um trabalho bastante desafiador pela frente, não somente na área da saúde, mas também na área econômica, para combater desigualdades,
aplicar a tecnologia para a melhoria de vida da população, para compensar, né, esse distanciamento que houve em algumas áreas específicas com relação às pessoas menos favorecidas em diversas frentes. Nós temos na educação, por exemplo, por maior que tenha sido o esforço de todos, inclusive o secretário Rossiella, que fez um trabalho brilhante para levar educação para a população mais carente durante a pandemia de forma remota, mas nada substitui a presença do professor como um dos exemplos dos legados desafiadores que nós temos da pandemia. Ao mesmo tempo, nós temos legados positivos da pandemia, e como eu disse, eu sou otimista, né, e acho que essa também é uma das razões que me trouxe a ocupar a função onde estou hoje. E nós temos alguns legados positivos, a mobilização solidária que aconteceu é um deles, muitas tecnologias que estavam com muitos obstáculos para serem implementadas em escala, estão sendo implementadas em regime emergencial por conta da pandemia, e nós temos também um legado importante que é exatamente esse respeito à ciência, à tecnologia, à gestão pública baseada em dados e evidências, que eu tenho sem dúvida que é um trabalho que, pelo menos no estado de São Paulo, será potencializado. Então, fica aqui de novo o nosso compromisso e o meu pessoal de mantermos aqui o diálogo para encontrarmos uma solução de forma célere para todos, preservando não somente o legado, mas o futuro da FAPESP com o papel estratégico que ocupa no nosso estado, no Brasil e no mundo. Muito obrigada de novo. E vamos continuar aqui, devolvo a palavra para o senhor Hélio Dias. Bom, eu acho que então, depois de todos esses pronunciamentos, né, eu queria também só acrescentar uma pessoa muito importante que eu queria citar aqui, antes da gente continuar agora o debate, que é o governador Carvalho Pinto. Né? Vocês sabem todos que no 18 de outubro de 60, o governador Carvalho Pinto promulgou a Lei Orgânica 5918, né, que autorizava o Poder Executivo a instituir a Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo. E ele deu uma frase muito importante que eu queria que todos ouvissem: se me fosse dado destacar alguma das realizações da minha despretensiosa vida pública, não hesitaria em eleger a FAPESP como uma das mais significativas para o desenvolvimento econômico, social e cultural do país. Então, a gente tem uma responsabilidade muito grande, né, nesse momento que a gente está vendo, de procurar, como eu acho que aqui é uma unanimidade, inclusive da própria secretária, a preservação, né, do trabalho que a FAPESP vem fazendo e que muito bem foi aqui ilustrada por todas as apresentações, né? E, em particular, a secretária teve um depoimento muito importante que, provavelmente, com certeza, o sucesso, né, do combate à pandemia no estado de São Paulo, a ciência, né, teve o papel fundamental, como ela destacou, né? Então, eu acho que não há dúvida quanto a isso. A questão agora era ver como que a gente, então, de alguma maneira, dá sequência nisso, né, para que a gente consiga preservar esses recursos tão importantes para a gente continuar. Então, eu queria agora, no YouTube tem, assim, uma enormidade de perguntas. Eu queria agradecer a todos que estão nos acompanhando no YouTube, né, fico muito feliz, mas eu queria primeiro passar um pouco a palavra aqui para os membros da mesa, para um diálogo entre vocês aí. Eu queria que, então, abrir a palavra aí para quem quisesse fazer algum comentário ou sobre alguma apresentação ou alguma colocação que não foi possível ser feita. Quem se habilita aí? Bom, eu posso começar aqui, Hélio. Manda. Veja, lá. Nós estamos claramente fazendo o papel de cientista e de cidadão aqui do estado de São Paulo. Esse é um país que sempre teve virtudes com relação a investimento em ciência e tecnologia. E o que a gente tem tentado mostrar sempre é o quanto essa virtude que o Estado vinha mantendo pode se degradar. Em 30 dias, essa é a segunda defesa que nós estamos tentando fazer, justificando. Nós todos somos muito sensíveis à situação econômica nacional e, em específico, do Estado de São Paulo. Mas você não mata a vaquinha quando você tem que dar leite para todo mundo, tá certo? Eu acho que quando os líderes começam a fazer atos maus,
de uma forma habitual, isso se torna vício. Essa é a definição do vício. Portanto, nós não queremos uma liderança que tenha que fique participando desse ciclo vicioso. Nós queremos uma liderança que esteja no ciclo, que faça o bem a toda hora como hábito, porque isso torna-se virtude. Tá certo? O Estado tem toda a razão de cobrar da ciência soluções. Faça isso. É para isso que nós queremos o Estado, que cobre da ciência as soluções, mas que não deixe a ciência de lado sem ter propostas de solução muito mais clara para todo o problema que a gente vive e já vivia, que é o problema de avanço, o problema de evolução tecnológica e econômica, sem falar, obviamente, num parque científico que seja capaz de acompanhar de forma relevante os avanços que a sociedade precisa. Fala, Hernando. Eu quero colocar três pontos rápidos. Tá? E eu vou começar por um ponto que a Patrícia Ellen, secretária, ela é brilhante. Eu respeito ela pra caramba. O que aconteceu com o governo federal? Tá? Eu fui presidente do CNPq no começo da desgraça. Isto é, no começo de uma época em que o governo federal começou a desinvestir em ciência, a tal ponto que, nesse momento, o investimento do governo federal em ciência é parecido com aquilo que o governo fazia há 30 anos atrás, mais ou menos. E, portanto, a responsabilidade da FAPESP aumenta, e isso foi claramente colocado pela Patrícia. Aumenta por quê? Porque aqueles que tinham financiamento federal vão perdê-lo. E eu não vejo nenhuma força política real que venha a corrigir esse tipo de problema em prazo curto. Dito isso, eu acho que nós temos que aumentar a pressão sobre a sociedade paulista para defender a FAPESP. Porque no momento em que o governo federal diminui o investimento em ciência ao ponto que está, onde o CNPq tem para cobrir toda a demanda por projeto científico no Brasil, 12 milhões de reais, o Vanderlei mostrou no CEPID dele uma quantidade um pouco maior, só nele. Quando o CNPq tem essa posição, a demanda na FAPESP vai aumentar muito. E quando a demanda na FAPESP aumenta muito, um corte de verba de 30% pode acabar com a pesquisa em São Paulo. Acho que temos que ser muito claros. E veja, eu espero que a sociedade paulista começou a acreditar que educação e ciência eram importantes para o Estado no ano 34. Repetiu na Constituição de 47, repetiu na Constituição de 89. A minha visão é que um corte dessa magnitude no orçamento da FAPESP é, por usar uma palavra extremamente suave, suicida para o Estado. Tem mais aí? Alguma outra intervenção? Eu queria falar alguma coisa. Eu acho que é importante lembrar que nós já tivemos uma perda significante por causa do aumento do dólar, e a gente trabalha com reagentes importados na grande maioria dos nossos projetos, e também por causa do repasse do ICMS, que também caiu por conta da pandemia. Mas uma coisa que eu queria lembrar é que nós não estamos reivindicando melhores salários, a gente quer trabalhar mais. Para nós seria muito mais fácil dizer, olha, eu não consigo trabalhar porque eu não tenho verba para pesquisa. E o nosso salário fica exatamente o mesmo. Tá? Então é muito importante as pessoas lembrarem disso. Nós estamos lutando pela FAPESP porque a gente acredita piamente que ela é fundamental para o desenvolvimento científico e tecnológico de São Paulo e do país.
Patrícia? Acho que a Patrícia tinha chamado. Depois você, Caio. Não, era só um comentário que eu queria fazer, Hélio, que acho que é importante aqui. Quando eu assumi a pasta, no começo do ano passado, a gente, na transição de dezembro para janeiro, um ponto muito forte me marcou. Era a véspera ali de Natal, tinha acabado de sair um decreto do antigo governador retirando recursos da FAPESP, tá? Num valor ali de cerca de 150 milhões de reais. A primeira medida do governador João Dória foi emitir um decreto remediando essa situação. Então, eu queria só expressar aqui, que é um ponto bem importante, a FAPESP nunca esteve em risco nesse governo, muito pelo contrário. E eu fui testemunha da dedicação do governador João Dória nesse processo, porque senão eu não estaria aqui também. Foi uma negociação direta aqui, uma conversa muito franca que nós tivemos, onde ele colocou a própria Maiana aqui, da mesma forma quando foi convidada aqui para ser conselheira, essas conversas foram conversas muito importantes para todos nós na tomada de decisão. Ele se comprometeu e ele sempre honrou o compromisso dele nesse sentido. Outro ponto aqui de testemunho que eu gostaria de dar, como coordenadora executiva aqui do Gabinete de Crise no Enfrentamento à Covid-19, sempre tomamos decisões baseadas em ciência, investimos muitos em projetos em ciência, inclusive atraímos mais investimentos na iniciativa privada para potencializar esses investimentos. Agora, nós não podemos negar que nós temos um desafio orçamentário na pandemia, que com a reforma administrativa precisaria ser solucionado. E mesmo nessa reforma, num processo democrático com muita transparência, por decisão também do governador, não foi pedido de emenda, poderia ter sido no modelo democrático, a Assembleia Legislativa tem um papel fundamental, mas foi uma decisão do governador não incluir a FAPESP na reforma administrativa de nenhuma forma, nem a FAPESP, nem as universidades. Esses pontos precisam ficar registrados também de uma forma clara e transparente. A discussão agora do 627 é a discussão que nós estamos realizando nesse momento, e que eu também sou muito otimista que com o diálogo, como fizemos nas discussões anteriores, e respeitando a democracia e seu papel nesse processo, nós vamos chegar numa solução. E o meu papel aqui é um pouco dessa mediação, mas é totalmente aqui alinhada e representando a classe científica. Eu acho que ouvir, né, as partes, ouvir inclusive o contraditório, entender as necessidades e desafios que nós temos, nós inclusive colocamos a FAPESP num outro papel, e aí talvez seja meu último ponto, que é numa postura proativa no debate com relação ao impacto da ciência e tecnologia, a importância do investimento em ciência e tecnologia no médio e longo prazo para o desenvolvimento do nosso Estado e do país. Há uma discussão muito mais ampla, e que essa sim me preocupa, que é nosso papel levar com mais transparência esses exemplos que foram citados aqui, como traduzimos com dados e fatos, de uma forma regular, o papel-chave que o investimento em ciência e tecnologia tem no desenvolvimento do nosso país. Hoje nós somos um dos países que continua investindo muito pouco do PIB em ciência e tecnologia. Precisamos quebrar esse paradigma e não sinto um espaço tão aberto fora de São Paulo para esse processo. Então, acho que temos um papel ainda mais relevante. Do mesmo jeito que foi colocado aqui pelo professor Renan, e agradeço a responsabilidade trazida, não estou aqui para me esquivar de responsabilidade, muito pelo contrário, a FAPESP hoje tem um papel nacional. E nós todos temos esse papel de colocar a ciência e tecnologia como prioridade na pauta nacional. Acho que São Paulo hoje, vocês vão ver no próprio, vocês sabem disso, a FAPESP investe em projetos do Estado de São Paulo, mas em muitos projetos do Brasil e do mundo. Nós temos pesquisadores que viajam para São Paulo ou que se inscrevem em programas e editais da FAPESP, e isso tem crescido cada vez mais, não por oportunidade somente, mas infelizmente também por necessidade. Então, eu acho que temos que ocupar mais esse espaço, não somente nesses momentos de crises iminentes ou desconfortos, é muito natural e faz parte, mas precisamos ocupar esse espaço de forma perene. E eu queria me colocar à disposição aqui também nesse processo. Eu acho que esse debate tem que ser proativo, tem que ser construtivo, tem que ser positivo, mas ele é muito necessário no momento que nós estamos vivendo. Calil? Rapidamente. Eu queria lembrar que, às vezes, as pessoas podem achar, não, esses cientistas estão fora do mundo, eles não estão vendo que está tudo desmoronando em volta, com o problema econômico por todo lado? Nós estamos vendo isso.
Então, nós não queremos aumentar agora, não é o momento de aumentar, mas é de manter o que existe. As pessoas têm que entender que se tem uma obra, um prédio está sendo construído, eu posso parar. A estrada eu posso parar. A ciência, se eu parar, eu perco as células, eu perco as plantas, as células descongelam, a cultura acaba e não tem como recuperar. Os alunos vão para o exterior e não voltam mais e tudo isso. Então, é diferentemente de outras áreas que o sujeito lá, a parte financeira está vendo o gasto que tem na FAPESP. Se não, vamos cortar aqui, não recupera depois. Se nós tivermos um corte, acontece o que está acontecendo no Brasil todo. As pessoas vão embora e não voltam mais. E depois e rompe completamente uma cadeia que tem que ser mantida. É como se eu chegasse em casa, eu estou com muita despesa em casa, eu digo, bom, eu estou com uma obra na cozinha, eu tenho meus filhos que têm que alimentar, bom, então vamos cortar, diminuir a comida das crianças e diminuir um pouquinho a obra. Não, a obra da cozinha para, mas as crianças têm que continuar sendo alimentadas. A ciência, se parar de ser alimentada, ela morre. Porque as pessoas vão embora, as pessoas desistem, as células morrem, os animais morrem, os vegetais morrem e tudo isso. Então, essa aqui é a discussão que nós temos aqui. Nós sabemos que o mundo está em crise, mas se a gente diminuir aí, a gente vai perder. E nós não temos um investimento que seja tão grande assim comparado com as grandes potências, que faz as grandes potências serem o que são por causa dos recursos em ciência e tecnologia. Bom, eu queria agora, quer dizer, dar uma oportunidade para algumas pessoas que estão no YouTube, até para prestigiar a quantidade imensa de pessoas que estão lá nos acompanhando. Eu vou colocar aqui uma questão colocada aqui pelo Glaucio Oliva, nosso colega também, que é, inclusive presidiu o CNPq também, né? Ele diz assim, ó, a PL 627 vai contra a Constituição e contra a história. Né? Então, eu acho que uma das coisas, viu, Patrícia, e todos os demais aqui, que é uma coisa que preocupa a gente, né? É que quando essa PL ela foi implementada, eu acho que tenho certeza que o governador, porque é um projeto enorme, imenso, não sei quantas páginas, são mais de 600 páginas que tem nessa PL aí, foi colocado lá essa questão, né, da FAPESP. E ela, a gente sabe que isso já até houve no Rio de Janeiro, a FAPERJ também houve esse mesmo processo lá, e houve um ganho na justiça. É claro que se isso foi judicializado, não é bom para o Estado de São Paulo. Né? Então, eu queria, Patrícia, como é que você comenta essa questão? Você pode comentar alguma coisa, Patrícia? Patrícia, sobre a questão da judicialização ou não dos recursos da FAPESP, uma vez que está previsto em Constituição. Essa era a pergunta. Isso. Eu acho que essa discussão cabe mais pelo menos o que eu acompanhei, apesar de não ter sido o foco nunca aqui das discussões que foram feitas com o governador, a discussão sobre judicialização foi trazida com relação ao PL 529, que já está equacionada, né, porque havia uma questão sobre o limite constitucional e que não seria permitido fazer uma mudança. O que está em discussão agora, que é o PL 627, é a aplicação da DREM, a desvinculação, né, todo o Estado tem a liberdade, inclusive regida por uma lei federal, de desvinculação de até 30% do orçamento. Eu, pelas discussões que eu mesma fiz com alguns procuradores sobre isso, o entendimento é que aqui é menos uma questão jurídica e mais uma questão, como a que nós estávamos debatendo aqui, da importância do investimento em ciência e tecnologia. Então, a questão jurídica era mais aplicável e mais sensível. E aí, de novo, não sou especialista no tema, né, pelo que eu acompanhei dos fóruns que eu participei, acompanhando os pareceres, inclusive, da Procuradoria-Geral do Estado sobre o assunto, li pareceres antigos, inclusive, de antigos procuradores-gerais também, tanto sobre a aplicação da DREM, sobre com relação à retirada, né, de recursos, e o que me foi passado, foi exatamente que há uma diferença bem grande entre as duas abordagens. Mas eu não queria nem me estender aqui, porque como não é minha área, eu tenho aprendido assim, que tem coisas que eu sei e tem coisas que eu não sei. E as que eu não sei, eu acho que a pior coisa é a gente ficar tentando emitir uma opinião, né, e sendo que tem especialistas que estão preparados exatamente para debater estes assuntos. Bom,
Fala um pouquinho. Eu tenho a impressão que o que a gente quer, Hélio, é que a secretária, de alguma maneira, seja a nossa. Ela leve, ela ecoe toda essa posição que ela vê. Eu percebo que ela percebe que há uma importância muito grande em tudo que se faz e tudo que a FAPESP vem realizando. Mas isso aí tem que ecoar em quem faz as propostas, que é o governo, para essas, né, alterações que não são convenientes. Eu acho que a nossa grande solicitação é que o que a gente discute ecoe para o próprio governo, porque os caminhos, os canais de comunicação não são tão grandes assim. Fala, Hernan. Não, eu queria colocar duas coisas. Eu acho que o Bagnato tem toda a razão. O propósito nosso é discutir o que está acontecendo e a gente fez, cada um de nós, no seu papel. Agora, do ponto de vista jurídico, a Nina Ranieri já emitiu um parecer absolutamente claro, contrário à possibilidade de fazer aquilo que o 627 está fazendo, não só porque o Supremo já julgou o caso da Paterge, mas porque não pode descontingenciar aquilo que está decidido em duas constituições. Então, não dá. Tem advogados que pensam isso, advogados que pensam o outro, sempre isso acontece. E a minha preocupação é que, se isso for implementado, vai judicializar, sim. Isso pode demorar muito tempo até ser julgado. Isso pode arrebentar com a pesquisa em São Paulo. Eu acho que é essa que é a questão do bom senso, né? Eu acho que já existe esse exemplo anterior, que já aconteceu já no outro estado, e o que a gente tem que colocar, esse evento, esse debate, é exatamente para colocar essas questões, e eu tenho certeza que a Patrícia vai levar esses conteúdos que saíram daqui para uma avaliação do governador, que, como ela colocou bem claramente, no caso da PL 529, né, foi uma decisão dele, né, quer dizer, não houve, na verdade, interferência de deputados, nem nada, né, eu também acompanhei todos os debates, e realmente eu vi poucos deputados que tinham como bandeira a questão da saída das universidades da FAPESP, né? Todos a bandeira era outra, e essa aí seria uma adicional, mas não era a principal. E isso foi uma decisão do governador, e a gente agradece muito, porque ele realmente chamou a FAPESP, chamou os reitores para uma reunião, que a Patrícia, inclusive, estava presente nessa reunião, onde ele, então, decidiu tirar, né? Então, no relatório do relator, foi exatamente o governo que fez isso. A gente espera agora também, no caso da PL 627, que o governador também, com todos esses argumentos que foram dados aqui, da importância e tal, eu acho que é importante. Eu queria só também dar um exemplo. Eu fiz recentemente um webinar com o senador Gustavo Buarque, né? Ele disse que um dia foi convidado para conhecer os grandes triunfos, né, da Irlanda na educação básica, né? E aí ele foi lá, participou. A hora que terminou, ele falou: olha, eu queria, se fosse possível, visitar aqui uma cidade que está a 30 quilômetros aqui, que eu vi aqui, que seria muito interessante. Aí a pessoa que o recepcionou falou: olha, infelizmente não vai ser possível, porque as nossas estradas são muito ruins, entendeu? A gente... É muito perigoso você fazer isso devido ao estado das nossas estradas. Pô, mas vocês têm a melhor educação e a estrada... Pô, é questão de prioridade, né? Então, primeiro a educação, depois nós vamos consertar as estradas. Então, eu acho que, no caso da ciência e tecnologia, eu acho que é uma coisa parecida também. A gente tem que priorizar, e como a Patrícia falou, o Estado de São Paulo vai ter um papel de segurar essa bandeira da ciência e tecnologia para todo o Brasil. Para dar um exemplo aqui, né? Que ele pode, com certeza, contaminar outros estados a fazer o mesmo. Né? Então, eu queria, já antes de tudo, a gente já chegou aqui a uma hora de reunião, eu não sei se vocês concordam em continuar um pouco mais, até para trazer algumas perguntas, enfim, queria ver a opinião de vocês aí. Podemos continuar um pouquinho mais, pelo menos mais uns 10 minutos, pode ser para você, Patrícia, que você, eu sei que é
a mais ocupada aí. Pode ser? A gente pode prolongar mais uns 10 minutinhos só? Eu consigo ficar mais 10 minutos, sim, Hélio. E tá depois bom. Eu preciso sair, que a gente tem um outro evento aqui na secretaria ainda também. Tá. Mas sempre uma prioridade estar com vocês. Estivemos juntos na segunda, ontem, assim, estou 100% comprometida com o trabalho aqui com vocês. Projetos juntos, inclusive. Então, vamos aqui também dar uma o pessoal que está nos acompanhando no YouTube, queria também passar mais uma questão aqui que foi feita, inclusive para os nossos colegas Isaac Reutemann, que é um grande educador, uma pessoa fundamental. E a pergunta é para o Hernando. Olha, assim, você falou de forças contrárias. Quais são essas forças? Ele quer saber quais são as forças que querem acabar com a FAPESP, o Hernando. O Isaac sempre perguntando coisas fáceis. Tá? Eu tenho a sensação que dentro do governo do Estado de São Paulo, o governador, como já foi dito, ele delega coisas para seus colaboradores. E certamente tem alguns colaboradores apoiados politicamente por muita gente também, que pensam que exportar uma tonelada de laranja, que custa não sei quanto, é a mesma coisa que exportar um bem altamente sofisticado. Isto é, que não acreditam na ciência e acreditam que o único mercado possível para o Brasil é a cidade de Piracaia, e não o mundo. Eu acho que as forças não são desse governo. Essas forças que, em conjunto, não entendem a ciência e são contrárias a qualquer investimento em ciência, perpassam não só o governo de São Paulo há muito tempo, mas certamente o governo desse país há tempo imemorial. Então, são forças que existem, que vão continuar existindo, e eu acho que a nossa responsabilidade enquanto cientistas, gestores, intelectuais, é aquilo que, de novo, a Ellen colocou. Nós temos uma responsabilidade adicional de convencer a sociedade brasileira, democraticamente, do retorno social, intelectual e econômico que é o investimento em ciência. Essa seria a minha resposta para o Isaac. Bom, então é o seguinte, nesses poucos 8 minutos que tem aí, eu vou passar então a palavra para cada um de vocês, para as considerações finais, para poder a gente estar encerrando. Eu passo a palavra inicialmente para a Maiana, que... Eu queria reforçar o que o Calil falou, que ciência não pode ser interrompida. Se a gente interromper, não tem volta. Né? Tanto os projetos vão ser interrompidos e nós vamos perder tudo, quanto os alunos. Nós estamos perdendo cada vez mais alunos que estão indo para o exterior e não voltam mais. Tá? Então, eu acho que vai ser um desastre. E nós estamos vendo que países como a China, que viraram grandes potências exatamente porque investiram pesadamente em ciência e tecnologia. Então, é esse o nosso recado. A gente não pode deixar a FAPESP perder seus recursos e diminuir o investimento em ciência e tecnologia. Seria um desastre realmente irrecuperável. Wanderlei, considerações finais. Eu acho que eu já disse o que eu queria. Eu agradeço a oportunidade, inclusive a secretária que está se dispondo a ouvir e a levar a mensagem e tentar, com esses elementos, de alguma maneira, trabalhar para evitar qualquer coisa que prejudique a FAPESP. Eu só espero que a gente realmente continue nessa batalha. Eu estou descobrindo que aqui no estado de São Paulo, ser cientista é estar comprometido com a ciência e com a defesa dela permanentemente dos predadores. Então, nós sempre está esclarecendo o que precisa ser feito. O Rubia, prêmio Nobel, ele disse, né? Enquanto o mundo pobre acha que os países ricos investem em ciência porque são ricos,
os países ricos estão convencidos que eles são ricos porque investem em ciência. Tem aí uma troca. Agora é hora de interpretar muito bem essas coisas, porque isso determina o nosso futuro. Calil? Não, eu acho que é importante que o Estado de São Paulo reflita que a grande riqueza que ele tem é porque soube investir no momento certo em ciência e tecnologia e utilizou os recursos que tinha e soube evoluir com a evolução mundial. Enquanto que outros estados da federação que eram ricos não souberam acompanhar, não fizeram esse investimento e ficaram para trás. Seria absolutamente lamentável se, nesse momento, o estado de São Paulo desligasse o motor. Hernan, depois para fechar seria a Patrícia. Hernan, você agora. Eu queria fazer dois pontos para encerrar. A primeira coisa é o privilégio de estar com vocês todos. E o privilégio maior ainda que eu vejo de que a Patrícia Ellen escutou a gente e ela pode ser, no mínimo, um porta-voz de uma mensagem muito clara. Eu acho que o corte proposto no projeto é irracional e também acho que as forças que se opõem a esse propósito estão apenas começando a se manifestar. Eu espero que as forças que se opõem ao projeto não se limitem politicamente a nós, cientistas aqui presentes e amigos, mas que incluam a sociedade paulista como um todo, que é quem ganha com tudo que a FAPESP investiu, como já foi dito, nas últimas décadas. Patrícia, você encerra. Bom, primeiro eu queria agradecer a transparência, a paixão e o compromisso de todos vocês com a ciência, a tecnologia, com a FAPESP. Eu estou aqui para escutar, para mediar e para defender. Estou no governo como secretária de Desenvolvimento Econômico, Ciência e Tecnologia agora há quase 2 anos. Não conhecia muito da história de gestão pública do governo e muito menos da história política, mas o pouco que eu aprendi nesses últimos 2 anos, tô quase igual, eu lembro do meu avô era garimpeiro, ele contava muito causo. E eu já estou com uma coleção de causos aqui sobre as idas e vindas dessas forças estranhas que o Hernan falou. Então, permita-me discordar, eu não acho que é uma coisa nova, nem uma coisa que vai acontecer no futuro. Na verdade, eu estou aprendendo que é uma coisa muito antiga, né? Porque, olha, nas conversas de corredores aqui, eu já aprendi, o pouco que eu aprendi, eu já vi que é talvez uma das coisas mais desafiadoras, mas mais belas da democracia também. É a gente ter pessoas aqui com visões diferentes de mundo, com visões diferentes de como aplicar, né, as mesmas coisas. Eu tenho a minha, e a minha tem muito a ver com o tema título do evento, foi por isso que, inclusive, eu aceitei o convite. Né? O tema aqui é como a pesquisa financiada pela FAPESP salva vidas e gera empregos. E que foi a razão que eu aceitei o convite do governador João Dória para implementar políticas de desenvolvimento econômico, que exatamente ajudem quem mais precisa, as decisões sejam tomadas com base em dados e evidências, com um compromisso inegociável com investimento em ciência e tecnologia, com modelos que nós vemos de sucesso no mundo inteiro. Os países que deram maiores saltos em desenvolvimento econômico, como Coreia do Sul, Alemanha, Reino Unido, Israel, Estados Unidos, todos eles investiram muito em pesquisa, em ciência e tecnologia. E concordo que São Paulo também está em um patamar diferente, porque também realizou investimentos muito acima dos investimentos realizados no resto do Brasil nessa área. Investimento em ciência e tecnologia gera retorno, sim, salva muitas vidas, sim, gera muitos empregos, sim. Então, meu compromisso aqui, escutei, vou continuar com o meu papel aqui de escutar, mediar e defender. E, ao mesmo tempo, estou me colocando um novo papel aqui, que é provocar, né? Porque eu acho que a gente precisa ocupar essa pauta de contar
os causos positivos também, que os causos aí das forças estranhas ainda tá fácil, viu? É só você tomar um café aqui com quem trabalha em gestão pública há muitos anos, você vai ouvir vários. Mas é o que a gente conversou um pouco na nossa reunião de segunda-feira. Encontrar dados e fatos de uma forma organizada, estruturada, sobre todo o trabalho de ciência e tecnologia, o impacto na ponta, eu acho que a gente ainda tem um espaço muito importante pela frente. A FAPESP, inclusive, tem feito um papel muito grande em criar um observatório aqui de pesquisa e tecnologia, mas eu acho que a gente tem aqui uma agenda positiva boa para trabalhar, que é exatamente honrar aqui o tema desse seminário e criar aqui uma pauta constante de divulgar o impacto exatamente de todas essas pesquisas em vidas, em empregos e melhoria da qualidade de vida das pessoas. Porque isso está acontecendo, não tenho dúvida, senão nenhum de nós estaria aqui hoje, né? Por uma hora e meia hoje, as duas horas que a gente preparou, fora todas as entrevistas e o exercício que cada um de nós foi fazer para poder estar aqui. Então, a gente acredita nisso, né? Então, eu acho que manter esse compromisso aqui para que continuemos nesse trabalho e eu estou confiante que a gente vai encontrar também uma solução para o 627, como encontramos para o 529. Vamos encontrar uma solução para o pós-pandemia, como estamos encontrando para a pandemia. Vamos seguir honrando o nosso compromisso com a gestão baseada em dados e em evidências, com respeito a vidas e à ciência, mas vai dar trabalho. Vai dar trabalho porque os desafios aumentaram, a realidade que nós temos hoje é completamente diferente da realidade que nós tínhamos há 8 meses atrás, e eu tenho certeza que nenhum de nós aqui foge de trabalho, e então eu estou muito otimista com o caminho pela frente, e continuem contando comigo, e também falo em nome do governador João Dória, vamos continuar aqui com o nosso compromisso, não somente com a FAPESP, mas com ciência e tecnologia, por o que é mais importante, que é exatamente salvar vidas e gerar oportunidades para as pessoas que mais precisam no nosso estado. Muito obrigada. Bom, eu queria, então, para terminar, eu queria só fiquei muito feliz de que o nosso Instituto IVPESP ter participado, queria dizer que essa iniciativa aqui teve uma participação conjunta com a professora Maiana, que está aqui, quer dizer, essa organização, ela teve um papel muito importante para que isso acontecesse também, que eu queria agradecer ela aqui em público, né? Dizer que todas as pessoas que estão nos acompanhando no YouTube, todos os comentários que foram, várias dezenas de comentários que tem lá, eu vou copiar todos eles e vou colocar para todos vocês que estão participando, que podem também, essas sugestões, comentários, eu tenho certeza que vão ser úteis para todos vocês. Dizer que o IVPESP, né, a nossa logomarca, que é que vocês devem estar vendo ali, ao fundo há uma figura humana que simboliza o público-alvo, que é o que a gente está querendo fazer aqui nesse evento aqui. Ao mesmo tempo, forma uma ferramenta de educação e pesquisa, que seria um livro aberto que vocês estão vendo, né? Por último, a imagem da seta voltada para cima simboliza a valorização humana. Que esse é o nosso objetivo aqui, que é a educação, valorizar a educação e a pesquisa. Eu acho que esse evento, com certeza, está sendo gravado. A gente depois vai disponibilizar para todos os que não puderam estar acompanhando ao vivo agora. Agradecer a presença de todos vocês, Vanderlei, Hernan, o Calil, a Maiana e a Patrícia em particular, né? E todos os que estiveram acompanhando no YouTube. Eu queria, então, desejar a todos uma boa noite, que já estamos chegando lá, e esperar vocês aí numa próxima, como a Patrícia falou, acho que esse trabalho que começou vai ter que ter continuidade, e eu acho que o nosso grupo, com certeza, vai poder contribuir com isso. Um abraço a todos, e até a próxima aí. Tchau, obrigada. Tchau, muito obrigada. Obrigada a você pelo grande apoio. Vamos seguir juntas, Maiana, não vamos desistir. Vamos não. Sabe, Patrícia, dizem que quando a mulher quer, Deus quer. Já ouviu falar isso? Não ouvi não, mas vou repetir em casa hoje para o meu noivo. Bom, nós só esperamos que você queira aquilo que todos nós desejamos, que é manter tudo isso aí caminhando. Um abraço a todos. Se eu não quisesse, eu não estava aqui, já te falei. Um abraço a todos aí. Grande abraço. Grande abraço para todos. Tchau.